apoio. Bem-vindo, soldado. Aqui na site fica chegando. Arrimada a mão. Assinalando o mapa. Norte, 100 metros. Assinalando o local. Norte. Preparar para exterminar! Amostra rara recolhida! Fixando o local. Oeste, 200 metros. Comigo.
Objetivo localizado. Longe. Do teste, 50 metros. Solicitando armamento avançado. Enviando uma área. Pedindo mochila tática. Chegada aí.
Amostra rara recolhida. Chegada em um minuto. Pedindo suficiente. Enviando uma águia. Orbital chegando. Chegada em 30 segundos. Chegada em 20 segundos. Conectando o suporte aéreo. Ataque em curso. Chegada em 10 segundos. Liberar área de pouso. Águia 1, rearmando. Eu volto logo. Aqui é o Pelicano 1. Zona de extração avistada. Contagem regressiva. Prepare-se para decolar. Extração completa. Pelicano 1 iniciando ascensão. A vitória.